Olá pessoal, queria gravar um número com a Lidiane, um baralho normal. Estão vendo? Tudo totalmente fora de ordem, não tem um aleatório, não tem nada, tudo normal. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou deixar virado. Opa, vou deixar tudo virado aqui, ó. Pode misturar, não tem problema nenhum. É que eu fiz uma previsão maluca e tá aqui, ó. É de um sonho que eu tive, né? Mas vamos lá. Eu vou pedir pra Lidiane. Eu quero que você escolha um dos maços aí, qualquer um. Pega um punhado aí do meio, de cima, de baixo, de onde você quiser. Não precisa arrumar não, tá? Vira ao contrário e enfia aí no meio, onde você quiser também. Põe um pouco pra cima, pra baixo. Muito bem. Quer continuar aqui ou vem aqui? Certeza? Então pega um punhado aí também. Pode pegar a carta virada, sem virar, não tem problema. Nossa. Vira ao contrário e coloca aqui no meio. Muito bem. Um aqui e aqui. Pode pegar mais um pouco, de onde você quiser. Virada, sem virar, não tem problema nenhum. Enfiei pro meio aí, do jeito que você quiser. Quer misturar mais um pouco? Certeza? Ela só tá chacoalhando a cabeça, gente. Não quer mesmo? Não. Então vamos lá. Vou arrumar as cartas aqui. Você deixou virada, sem virar, e tá aqui, ó. Tá vendo? Aqui, vamos arrumar também. Agora eu vou precisar que você me ajude, porque eu não vou colocar mais a mão nesse baralho. Olha o caos que você deixou. Tá vendo? Tudo misturado, bagunçado, coreto. Olha. Eu quero que você vai contando. Pega o baralho aqui, ó. Vamos fazer o seguinte. Tá vendo? Pode pegar. Vem mais pra frente aqui, ó. E eu vou mostrar pra você um sonho que eu tive. Olha aqui. Tá vendo? Olha isso aqui. E esse, no meu sonho, você bagunçou tanto o baralho que ficou 24 cartas viradas para baixo. Tá vendo? Aqui, ó, viradas para baixo. Conta, vai contando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 cartas viradas para baixo. Muito bem, acertei, tá vendo? Só que acontecia mais coisas aqui. Olha que doido. Vou abrir aqui, ó. É uma coisa que eu cismei da mão. Eu sonhei que tinha 14 cartas vermelhas e 10 pretas nesse maço que você deixou virado ao contrário. Confira, vamos ver. Primeiro separa, vamos ver. Muito bem, ó. 14 vermelhas. Veja se tem 14 vermelhas realmente. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Muito bem, acertei. E 10 pretas, confira, vê se tem 10 pretas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Exatamente isso, tá vendo? Só que não parava por aí. Olha.
São 10 cartas de ouros e 4 de copas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 cartas de ouros e quantas de copa? 4. Olha aí, 4 de copas. Mas tinha outra coisa. Todas as cartas pretas que você separou são pares. Tira as vermelhas daí primeiro, tira. Todas as cartas vermelhas pretas que você separou são pares. Abre na mesa, pode abrir. Confira. Aqui, ó. Ó. Todas as cartas são pares. Opa! Essa não é par. Mas espera aí, acho que dá para abrir a folha mais uma vez. Olha aqui. O que você acabou de ler aqui? Você acabou de encontrar o 5 de paus. O mágico não erra. A gente sonha, até em sonho a gente acerta. É isso aí, gente. Espero que gostem.